Boa noite a todos nossos internautas. Está começando a partir de agora o nosso programa, o nosso Pod M, o podcast aqui da TV Macaro. Hoje, dia 21 de novembro, terça-feira, estamos no ar. Você que está pelo YouTube, Facebook, compartilhe a nossa edição de hoje. Você que está pelo Spotify, você vai estar acessando lá Pod M também. Compartilhe, fique interagindo aí, deixe seu comentário, o que é que você está achando aqui da nossa edição. A gente só tem a agradecer o carinho, a audiência de todos vocês, os feedbacks que vocês nos passam diariamente, que acompanham aqui a nossa programação. E hoje a nossa edição está recebendo um auto-santense que passou por muitas lutas na vida, mas graças a Deus, graças também a seu esforço, hoje é um vitorioso e vem contribuindo bastante na construção do nosso país, né? Ele que é auditor da Receita Federal. A gente vai conversar hoje com Cristiano Cabó. Desde já agradeço o senhor ter aceitado nosso convite para estar aqui em nosso estúdio, aqui no Pod M. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. Agora, para a gente iniciar, eu já sei que o senhor é da família Cabó, família muito conhecida, tradicional aqui no nosso município, mas eu gostaria que o senhor falasse um pouco mais das suas raízes. Minhas raízes é de Alto Santo, né, com muito orgulho, né? Estudei aqui, fiz um ensino básico, ou primeiro grau, que na época chamava, né, os colégios daqui da região, né? Estudei no grupo que chegava antigamente, né? Depois no centro e depois no ginásio, que já hoje já se chama outro nome, né? Então, e o segundo grau eu fiz em Fortaleza, já com outro pensamento já. Mas aí, bacana, viu? É. E falando das raízes aqui do senhor, eu queria que o senhor falasse um pouquinho seus familiares, para quem está em casa saber, principalmente as pessoas de Alto Santo. Bom, sou eu, mas dois irmãos, né? Mais dois irmãos e minha mãe, né? Minha mãe que foi a base da minha família, e ainda hoje é minha base, minha família, né? Você imagina uma criança na década de 80, filha de uma mãe separada, né? A luta que é você no dia a dia. Então, assim, estudei, trabalhei desde muito cedo, né? Com muito orgulho, né? E tento repassar isso para meus filhos, né? Trabalhei em cerâmica, inclusive, né? Para quem lembra isso, tinha muita cerâmica na região, eu cheguei a trabalhar nelas, entendeu? Mas aí. Cheguei a trabalhar em cerâmica, né? Trabalhei em lanchonete aqui, né? tinha uma lanchonete ali, uma guarita que chamava, né? Do de Assis, eu trabalhei nela também, entendeu? E depois eu parti para Fortaleza. O senhor foi atrás de outros objetivos? Outros objetivos. Eu tinha muito claro o que eu queria. Desde muito cedo eu sabia o que eu queria. Então, isso foi o meu pontapé, a minha força de vontade. Entendeu? Então, isso fez a diferença. Você saber o que quer muito cedo. E eu tinha que saber o que eu queria muito cedo. Aí, no caso, o senhor foi para Fortaleza e lá continuou a estudar. Eu estudei, segundo grau em Fortaleza. E logo em seguida, passei no concurso na área militar. Né? Aí, aí. Fui do Corpo de Fuzileiros Navais. Durante 11 anos, né? Fui para Natal, Recife e Rio de Janeiro, né? Pelo Corpo de Fuzileiros Navais, né? E lá foi toda a minha preparação para o mundo, né? O militarismo, né? E do Corpo de Fuzileiros Navais, fiz outro concurso, passei, fui para Brasília, né? Fiquei um tempo em Brasília, rodei o país todo ainda, viajei, fui para Belém, morei em Belém também. E somente em 2007 que eu retornei ao Ceará. Mas sempre, todas as minhas férias, eu vim passar aqui no Alto Santo. Sempre passei no Alto Santo minhas férias. Né? Agora, pegando o gancho aí do poeta Braudo Bessa, nosso conterrâneo, né? Se eu não me engano, tem um trechozinho que ele fala no livro dele, que para quem sabe de onde vem, não sabe para onde vai. Uma coisa assim, exatamente. Né? Exatamente. Isso aí se identifica muito com o senhor, porque o senhor... trabalhando em outras regiões, né? Mas nunca esqueceu suas raízes. Isso eu acho interessante da pessoa, muito bonita, a humildade. Eu, inclusive, sou fã do Braulio Bessa, né? Eu assisti uma entrevista dele uma época que ele falou
quando comprou o primeiro transporte dele, acho que foi uma moto. Ele chegou todo animado, contando no setor, né, que tinha comprado uma moto, né, e ele ouviu uma frase dele que nunca esquece. Eu lembro muito o que ele falou, essa frase. Interessante, viu? O Braudo também, já deixa também o convite aqui no ar. Outra vez eu tive com ele, uns 3 meses atrás aí, ficou de vir aqui também no nosso podcast, só ajustar, alinhar aí as ideias, para trazer aqui, para a gente também bater um bate-papo com mais um Aldo Santense, né, que é destaque também pelas suas poesias, né, que encanta tantas pessoas aí pelo nosso país. Mas, pegando um gancho aqui, o senhor disse que viajou muito a trabalho, falando de Belém, falando de Brasília, cada um com sua cultura, né? O que é que chama mais atenção o senhor pela esses estados que o senhor percorreu? O que chama a atenção é que terra boa é a nossa, né? Sua zona de conforto, seu paraíso é aqui, é onde você nasceu. Então, muito bom estar aqui, entendeu? Terra boa é a nossa. Por mais dificuldade que você tenha, o cearense é um lutador, entendeu? E quando você viaja o mundo, aí que você valoriza a sua cidade, o seu estado e o seu país. Quer valorizar seu país? Vá lá fora. Aí você vê o que é ser brasileiro. É verdade. E na caminhada do senhor, no caso, o senhor foi para tão longe, em tantos estados, mas essa vontade de sempre querer mais, sempre fazer outros concursos, até chegar ao seu objetivo, que no caso é auditor da Receita Federal. Como foi toda essa preparação? Eu sempre falo o seguinte, tudo depende da sua fome. Cada um tem sua fome. Todo mundo é capaz. O que vai fazer o diferencial é a sua fome. O que é a sua fome? A sua necessidade, a sua vontade, né? Eu desde cedo sempre quis estudar porque eu sabia que a educação é que ia me levar a algum lugar. Sempre tive essa certeza. Então é o seguinte, aquilo ali era o meu degrau, educação, entendeu? Estudar. Então, assim, não existe ninguém mais inteligente ou menos inteligente que ninguém. O que existe é a necessidade, aquela fome, aquela vontade de querer. Sai da sua zona de conforto, que é muito bom estar na sua zona de conforto. Ah, eu estou aqui, eu tenho um saláriozinho, eu ganho isso, estou bem. Mas saia da sua zona de conforto, corra atrás e aproveite as oportunidades. Agora, se ficar em casa, as oportunidades não vão chegar. Pedir a Deus, mas tem que fazer a sua parte também. E se agarrar a ele quando vier oportunidades. Muito bem. E fácil não é. Quem estuda sabe disso. Que derrotas vão acontecendo no caminho e você vai amadurecendo com cada derrota. Desistir é a coisa mais fácil que tem. Se você desistir, tudo que você fez até aquele momento não serviu de nada. Então você tem que fazer daquela derrota um degrau e subir. Onde foi que eu errei? O que eu tenho que melhorar? Isso. Por isso que eu digo, a educação é a base. Eu falo educação não só do colégio, a da casa, da sua família, os exemplos, né? E saber andar pelo mundo. Bom dia, boa tarde, boa noite, não faz mal, ninguém abre as portas. Sempre falo isso, né? Chegou, não conhece ninguém, bom dia, boa tarde. E uso muito uma frase que eu levo muito comigo. Quem pergunta tem 5 minutos de burrice. E quem não pergunta tem a vida toda. E até hoje eu pergunto. A gente está sempre aprendendo. Com certeza, viu? Pai, vamos dar uma aula agora aqui, viu? Pouco tempo, uma aula de vida. Anota aí, viu, pessoal que está em casa. Mas, continuando aqui, o nosso podcast, pode ir, compartilhe, você que está nos acompanhando. Recebendo hoje aqui o auditor da Receita Federal, Cristiano Cabó, altosantense, natural de coração, né, como ele bem fala aqui. E quando o senhor percorreu aí por tantos estados, aí foi para a primeira graduação, aí o senhor fez em Fortaleza, foi isso? A primeira graduação eu fiz no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, né? Depois fiz primeiro em contabilidade, ciências contábeis. Depois fiz pós-graduação, depois fiz direito, depois especialização em direito tributário,
depois especialização em processo tributário e alguns cursos na área de gestão pública, onde eu atuei um bom tempo. Na área então de gestão. É a vida toda em estudando, né? Sempre estou estudando e sempre estou aprendendo, entendeu? Sempre estou aprendendo. Muito bem. Muito bem. E hoje as facilidades são tantas que estraga. Hoje você tem tanta facilidade que estraga. Você não sabe aproveitar as boas oportunidades que aparecem e os conhecimentos disponíveis aí. E o senhor, como auditor da Receita Federal, está satisfeito? Almeja próximos voos? Não, estou satisfeito. Eu me encontrei, entendeu? É um serviço público. Para quem quer trabalhar, não falta trabalho e não falta oportunidade. Né? A instituição é muito forte, né? Muito competente, oferece condições de você trabalhar em qualquer lugar do país. Né? E nós estamos sempre... a instituição, às vezes o pessoal desconhece o poder da instituição. Né? Nós temos muitas áreas sociais, esse conhecimento. Né? Inclusive, para quem é da região, aqui já teve doações da Receita Federal, papai de Iracema recebeu doação da Receita Federal. Não só ela, mas outras instituições recebem muitas doações. Temos campanha do Imposto de Renda para se fazer a doação direto para a instituição. Entendeu? É uma casa que faz um trabalho enorme para o nosso país. E é a nossa função, fazer a nossa parte. E agora, para quem está em casa, vamos resumir um pouco o que é ser um auditor da Receita Federal. O senhor já resumiu um pouco o que é a Receita Federal, mas quais são os maiores trabalhos que são realizados aí como auditor da Receita Federal? Hoje, o maior trabalho da Receita, falando assim vagamente, é arrecadar. Qual é a nossa função? Arrecadar. O destino, quem vai dar a arrecadação, são os gestores, né? Estadual, municipal e federal. A nossa função é arrecadar e fazer que o tributo seja mais justo. Né? A área de nós vamos desde a área de importação ao famoso imposto de renda, que todo mundo conhece. Né? Então, assim, é um mundo de trabalho. Né? Nós trabalhamos desde a área do porto à área de fronteira. É bem dinâmico, né? É bem dinâmico. Né? Nós temos trabalho em todo o país. Né? E hoje em dia, hoje em dia ficou mais ainda com teletrabalho, trabalho remoto, então nós trabalhamos em todo o país. Né? Todo o país. Na pandemia, muita gente se reinventou, e com certeza vocês também. Né? Eu sempre falo isso. Na pandemia, a instituição já tinha um planejamento a longo prazo de trabalho, chamava trabalho remoto. Então já existia o trabalho remoto. Né? Trabalho remoto. Só que não era pouco divulgado, porque não existia ainda a cultura. Né? A pandemia que fez foi dar um salto de 5 anos no serviço público, de uma forma geral. Né? Muitas coisas boas, muitas coisas que têm que ser ajustado. Né? O próprio ser humano ainda não está preparado ainda para o trabalho ficar em casa, né? O trabalho remoto. Né? E o conhecimento, a população às vezes desconhece os serviços que estão disponíveis na internet, né? Que evoluiu muito. Não só nos órgãos públicos federais, nos estaduais e municipais. Hoje nós temos as facilidades de você imprimir um IPVA, um licenciamento. Né? Então, assim, na iniciativa privada, hoje você faz um seguro de um carro pela internet, bate uma foto. Né? Você faz uma videochamada hoje pelo celular. Né? Faz uma transferência online. Então, é o seguinte, eu falo muito isso. Tudo depende como você vê o copo. O copo meio cheio ou meio vazio. Se você for ver o copo meio cheio, tá bom, a pandemia impulsionou, meio cheio, vamos, tá bom, vai melhorar. Meio vazio, você está sempre reclamando da vida. E o copo nunca vai estar, você nunca vai estar satisfeito, contente. Então, tenta ver as coisas com o copo meio cheio. Né? Meio vazio sempre vai estar ruim. E ninguém agrada a ninguém. As coisas sempre vão estar, eu falo não ruim, as coisas sempre vão estar, como é que eu vou dizer assim? Você nunca vai estar satisfeito. Isso é a ideia. O ser humano não foi feito para ficar satisfeito. Ele tem ambição, ele sempre requer um pouquinho mais. Hoje você tem um estúdio aqui, para você hoje está bom. Mas com certeza na sua mente você imagina, daqui a 2, 3 anos, eu quero ser mais amplitude maior, eu quero ter um faturamento nesse X. E assim, se você se acomodar,
Se você ficar aqui e achar que está bom, não, meu estudozinho está bom. Ah, está bom, está tranquilo. Aí, de repente, chega um concorrente. E aí, como é que você vai correr atrás agora se você passou 2, 3 anos parado? Então, você está sempre evoluindo. Você não pode parar no tempo. A evolução tem que ser constante. Sempre falo isso. Evolua. Tá? Hoje está bom, mas vamos trabalhar para continuar. Então, é desse jeito que eu penso na vida. E fácil não é, não se engane. Ajudar com o concurso é fácil? Não é. Passar? Difícil. O pessoal pergunta, você passou no concurso? Passei. Ninguém pergunta quantos concursos eu fiquei na porta. Quantos concursos eu fiquei por uma questão ou duas? Né? Quantas noites sem dormir eu fiquei estudando? Entendeu? Então, concurso público é você abdicar de muita coisa. Vai fazer um, vai ficar reprovado, vai passar uma semana doente, né, reclamando da vida. E aí, vai só reclamar da vida? Não, tem que... Passou uma semana? Vamos começar de novo. Passou no concurso público? Responsabilidade. Você é servidor público. Você tem que dar o retorno para a sociedade. É saber dizer um não. Dizer sim, todo mundo diz sim, é tranquilo. Fulano diz sim, agora diga não. Saiba dizer não. Com educação. Por isso que eu falo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Que possa ajudar. Oh, isso não é possível. Todo mundo gosta de ser bem tratado. Entendeu? Todo mundo gosta de ser bem atendido. E valorize quem está ao seu lado. Né? Valorize quem está nos momentos difíceis. Momento bom, não vai faltar gente ao seu redor. É verdade. Muito bem, viu? A gente está sempre em constância, né? E sempre tentamos evoluir, né? De alguma forma. A gente nunca pode estar parado no tempo, porque o tempo sempre está se movimentando e a gente sempre tem que se movimentar com ele, né? E aqui o senhor está dando uma aula, tenho certeza, para muita gente que está em casa, está nos acompanhando, para os concursados. Que está ligado aqui com a gente. A gente tem uma... só falando um pouquinho aqui da dinâmica do nosso podcast, mas a gente já trouxe também muita gente do concurso, delegado, policial, para falar aqui. E hoje a gente está recebendo também aqui um cara que batalhou bastante na vida e hoje é auditor fiscal da Receita Federal. Então, foi muito estudo, né? Muito estudo para chegar até aí. O senhor é auditor desde qual ano? Desde 2004, eu sou auditor. Isso, muito tempo, 2004, viu? Há quase 20 anos, né? Quase 20 anos já. Até uma grande história, né? Já, bastante tempo, né? Como eu falei, é um aprendizado todo dia. E o senhor atua no estado do Ceará, é isso? Não, ultimamente a gente tem trabalhado no Brasil todo. No Brasil todo. A gente tem um trabalho dinâmico. Digamos assim. Né? Mas a sede, no caso, é só no Ceará, mas contempla o estado, o país todo, né? O país todo. Hoje em dia a instituição não trabalha com fixo em um lugar. Você trabalha. Ah, entendi. Interessante, viu? Muito bacana. Mas enquanto o nosso convidado bebe um pouquinho de água aqui, a gente vai mandar aqui uns alô para o nosso oferecimento. É o pessoal que sempre está aqui com a gente, aqui apoiando o nosso. PodM, abraçar aqui toda a turma da Leléu Móveis. Lembrando que neste mês, até o dia 30, tem muita promoção na Leléu Móveis de Alto Santo, que fica na rua Coronel Simplício Bezerra, no centro de Alto Santo. Então, não deixe de passar lá e conferir todas as novidades que na Leléu Móveis tem. Lembrando que funciona de segunda a sábado e não fecha para almoço. A Leléu Construções também outro parceiro aqui da gente, todo o grupo da Leléu. Na Leléu Construções você vai encontrar tudo para a sua obra. Se você vai construir ou reformar, passa na Leléu Construções de Alto Santo, que muita coisa lá você vai encontrar. Abraçar aqui toda a turma da CWB Empório, que agora se encontra em novo endereço, em um endereço mais amplo, com mais qualidade para atender você, cliente. Estão agora na rua Coronel Simplício Bezerra, no número 332, no antigo prédio da Casa da Roça. Lá você encontra tudo com muita qualidade e preço baixo. E o melhor atendimento é com o nosso amigo Denilson Freire e toda a sua equipe, pronto
para te atender. Então, é só você entrar em contato com eles aí através do Instagram da loja CWB Empório de Alto Santo e conferir as megas novidades que lá tem. Abraço aqui também toda a turma da Auto Aço Distribuidora, que fica no caminho para o Açu de novo. Lá tudo em ferragem, cimento, muita novidade bacana com o nosso amigo Elber Reis. E anota o telefone aí, pessoal, para vocês entrarem em contato. DDD 88 998 35 0705, falar com o nosso amigo Elber Reis da Auto Aço Distribuidora aqui de Alto Santo. E o melhor provedor de internet, vocês já sabem, é a Vale Telecom, já no mercado aí há vários anos. A Vale Telecom, que é presente em Alto Santo, Potiretama, Limoeiro do Norte, Tabuleiro do Norte e Russas. A Vale Telecom chegou para fazer a diferença, com ótimos preços e vários planos. E lembrando que a montagem aí na sua casa é totalmente grátis. É só falar com o nosso amigo Ercílio Oliveira pelo Instagram, arroba Vale Telecom de Alto Santo. E hoje aqui a gente recebendo nosso amigo Cristiano Cabó, altosantense, auditor da Receita Federal, uma pessoa muito atuante, muito inteligente, né, capacitado para estar à frente de um grande cargo, né, que traz diversas lacunas aí para o trabalho. Mas também aqui nosso estúdio aqui, nosso amigo Júlio, né, ele com nossa amiga Didinha Cabó fez o intermédio, né, para essa entrevista que aconteceu, esse bate-papo hoje no nosso podcast. A gente agradece também a companhia e agradece também a parceria, viu, nosso amigo Júlio e também a nossa amiga Didinha Cabó, que com certeza está aqui nos acompanhando. E para a gente dar continuidade, eu gostaria que o senhor falasse um pouco sobre concurso público. Eu sei que o senhor já falou, mas frisar para quem está em casa, o senhor puder deixar um recado, porque tem muita gente que manda às vezes mensagem: ah, vou fazer um concurso tal. Aí quando faz, às vezes não consegue o êxito esperado e fica um pouco desanimado, mas gostaria que o senhor deixasse um recado para quem está em casa. Concurso público, né? Eu vou fazer. Eu vou fazer, não. Eu vou fazer até passar. Sai o concurso, sai o edital hoje, vou começar a estudar. Não faça. Vai gastar seu dinheiro com a inscrição. Concurso, você estuda antes. No mínimo, hoje, um ano antes, você tem que começar a estudar. Para quando sair o edital, tem alguma matéria que nova, algum assunto novo, para você somente se atualizar. Entendeu? Concurso é estudar. Abdicar de algumas coisas. A sexta-feira, o shopping, o forrozinho. Não, agora não. Agora eu não vou para essa festa. Eu vou estudar. É sacrificante? Bastante. Você vai ouvir muitos não. Para de estudar, isso não leva a nada. Para que estudar? Para que estudar esse concurso aí? Não adianta não, só passa gente de fora. Então é o seguinte, não desanime. Ah, você não é capaz o suficiente. Não existe negócio de ser capaz. O que existe é força de vontade. É como eu falei, aquele negócio da fome. Tudo depende da sua fome. Então você tem que ter um objetivo. Se seu objetivo é passar no concurso, naquele ano, naqueles 2 anos, abdique de fazer algumas coisas e foque no estudo. Não é que você vai se isolar do mundo. Planejamento, se planeje. Eu vou estudar 4 horas por dia, então vou estudar 4 horas por dia. Ah, eu não tenho tempo porque eu trabalho. Não é desculpa. As estatísticas mostram que quem passa em concurso, a maioria trabalha. Era para ser o inverso? Era. Mas a estatística mostra o contrário. Por quê? A pessoa tem força de vontade. Passa o dia trabalhando, chega em casa, vai estudar todo dia. Quando você tem muito tempo, você acha que tem muito tempo e não estuda. Porque você não tem aquela fome, aquela força de vontade suficiente. Não tem aquela sede de vencer. Sede de vencer. Lá a gente estava em Brasília, tinha um colega, cada um contou a sua história de como passou, né? E ele, muito engraçado, ele era gaúcho, né?
E o gaúcho tem aquele sotaque muito forte, né? Uhum, e Brasília é uma mistura de sotaques, né? Ele falava o seguinte, eu coloquei a foto de um carro na parede, assim, e ia estudar. Quando dava 10 horas, dava aquele cochilo, eu olhava para o carro, estudava até 11 e meia, 12 horas. Isso durando quase 2 anos. Faz aí. Entendeu? Então é o seguinte, não é fácil. Não é fácil concurso, não é fácil um dia a dia na vida. Ah, eu vou aguentar, ah, eu vou para o concurso público porque lá eu tenho uma estabilidade. Não pense assim, você vai ser um péssimo servidor público. Você vai porque lá tem uma boa opção de você crescer na carreira, de estudar, dependendo do fazer um mestrado, ir lá para fora estudar por conta da instituição, entendeu? Viajar o nosso país, o mundo, e sempre estar focado. É foco. Tudo depende do foco. Se você perguntar a qualquer pessoa que passou em concurso, ele estava focado naquilo. Focado. Depois de passar, você vai tomar seu chope, vai para a praia, vai namorar, vai passear. Mas se fica ao redor de pessoas que têm o mesmo objetivo que você. Ou mais. Ou mais. É aquele ditado que diz muito forte. Diga com quem anda, que eu te direi quem és. Se você juntar só daquele pessoal que toma um chopezinho para farra, excelente. 18 anos, 19 anos, 20 anos, excelente. 22 anos, excelente. 30 anos. Se você não tem pai rico ou herança para receber, vai fazer o que da vida? Então você tem que pensar isso com antecedência. Então a educação dá essa visão a você, de você querer uma coisa. Então sempre focado. Passou um ano e meio estudando, fez o concurso, não passou, uma semana doente, com febre, estressado, querendo desistir da vida. Passou uma semana, joga tudo no lixo e vamos começar de novo. Onde foi que eu estou ruim? Onde é que eu estou fraco? Onde eu posso melhorar? E assim vai. Aí você vai começar a bater na porta dos concursos. Ficar por uma questão, ficar por duas. Vai começar. Selecione uma área. Ah, minha área é direito. Então vou focar em área de direito. Ah, minha área é área fiscal. Vou focar na área fiscal. Não fique atirando para tudo que é lugar, não. Foque numa área, por quê? As matérias de 12, 10 serão as mesmas disciplinas em qualquer concurso. Veja qual é a banca. A banca é ESAF, é uma metodologia de trabalho. A banca é UNB, é outra metodologia de prova. A banca é Fundação Getúlio Vargas, foque em Fundação Getúlio Vargas. Temos aí o YouTube, a internet aí para pesquisar, comentarista, tem bom material na internet, bons livros, bons materiais em PDF, não falta opção. Isso que eu falo muito, muito isso, entendeu? E todo dia estudar, não tem segredo. Pode fazer uma pesquisa. Quem passou em concurso, a maioria não tinha tempo, trabalhava e estudava, e conseguiu passar. Idade não importa. O que importa é sua força de vontade. Aí volta aquilo que eu falei, tamanho da sua fome. Entendeu? Eu falo muito isso porque a gente esquece, né? Está no meio do caminho, esquece a caminhada, aí desiste. E não vai faltar motivo para você desistir. Né? Vai faltar motivo para desistir. Foque, peça a Deus todo dia para você não fugir do seu foco. Né? Porque vai acontecer muitos caminhos, dois caminhos para você escolher. Entendeu? Então, faça uma atividade física, não pode deixar de fazer uma atividade física. Quem está estudando para melhorar a concentração. O senhor fazia muito na época? Eu, como eu era militar, eu fazia muita atividade física. Eita, bastante. Bastante. E como na minha época não tinha ainda o celular que cabia tudo, né, eu ia fazer educação física com um Walkman, para quem é das antigas aí, né, que tinha uma fita cassete, e eu gravava, né, meus resumos, ia ouvindo Walkman e fazendo educação física. Olha aí. Então, eu pegava uma barca Rio-Niterói, que é em média uma hora de barca todo dia, então eu ia uma hora estudando, entendeu? Todo dia, pela manhã e à noite. Então, assim, não existe desculpa para não ter um tempo para estudar. Essa desculpa não cola. Para o vencedor, isso não é irrelevante. Entendeu? Sempre vai ter tempo.
mas sempre com foco. Você não pode sair estudando feito doido, né? Junte grupos de estudo, né? Você, o teu colega não é teu concorrente. O concorrente é você mesmo. Você está concorrendo com você mesmo. Ah, tem sempre uma vaga. Não, você só precisa de uma vaga. Você não precisa de uma vaga. O concorrente é você mesmo. Pode estudar com outro colega, não tenha medo de dividir conhecimento. Quando você divide conhecimento, você aprende. Então, eu sempre falo isso também. Verdade, viu? É, agora, pegando um ganchozinho, quando o senhor era militar, o que foi que mais marcou o senhor nesses 11 anos que passou servindo aí como militar? O senhor lembra de alguma coisa assim? Rapaz, isso aqui me marcou demais. Eu acho que a disciplina do militarismo é uma lição de vida, entendeu? Saber entrar e sair de qualquer lugar, entendeu? A disciplina é fundamental. Então, você leva essa disciplina para o seu dia a dia, né? Isso ajuda muito quando você... Você não vê um militar, um ex-militar, que não tem um foco, entendeu? Não tem um foco. Então, tudo é foco. Acho que a principal disciplina. Você aprende a ser disciplina, né? Aprende disciplina. E aprende a obedecer ordens, né? Que é importante. Você tem que saber obedecer ordens, né? É, quer dizer que na época que o senhor era militar, o senhor saiu porque passou em um concurso, foi isso? Foi isso. Eu saí num dia 25, né? 4 horas da tarde, entreguei minhas coisas e 10 horas da noite eu peguei o voo e no outro dia eu já assumi. Olha aí. Assumi em Brasília. Então não teve. Foi de um dia para o outro assim. Né? Sente saudade, não? Eu tenho minha turma ainda bato papo hoje com ela pelo WhatsApp ainda. Minha turma também. Mas turinha. Todos ainda ficaram seguindo essa mesma linha de militar? Todos. Fazer... Acho que poucos saíram. Um ou dois saíram. Olha um aí. Dois saíram. Poucos mesmo. Poucos mesmo. A maioria tá indo no militarismo que gosta, né? E é bom. É uma carreira. Para quem gosta, né? E para quem gosta, é uma carreira boa, entendeu? É, vai aprender a... Como é que eu vou dizer? Vai aprender a saber andar no mundo, né? Porque eu, com 18 anos, já morava longe de casa, de família, né? E isso tem que se virar, entendeu? E se adoecer, estando sozinho aí no meio do mundo? Né? Pai, é complicado, hein? É complicado, né? Aí, sabe o que é bom? É quando você volta para casa. É bom demais estar em casa, entendeu? Por isso que eu falo isso. Estar em casa despreocupado, né? Roupa suja está ali, você aprende a arrumar o seu quarto, entendeu? Aprende a ser menos bagunceiro, né? Porque hoje a gente mora com os pais, até a sua idade, né? Sai pela manhã, quando chega 11 horas, 11 e meia, o almoço está pronto, né? Quando você mora sozinho, sai pela manhã, 11 e meia, 11 horas, quando chegar, tem que comer miojo. Entendeu? Então, é assim. Então, você aprende a viver no mundo. Entendeu? Viver no mundo. Né? E, bom, é um ótimo aprendizado. Entendeu? Não, nem todos gostam desse aprendizado. Né? Eu não gosto. Entendeu? Mas é uma carreira brilhante para quem gosta de seguir essa linha. Assim. Como militar, quais são as principais atribuições que o senhor realizou durante os 11 anos? Teve muitas. Né? Como era no Rio de Janeiro, tinha algumas operações... Teve a operação de paz no Rio, né? Teve algumas operações fora do país também, em missão de paz. Teve missão de paz também. Teve algum país assim que o senhor possa falar, que atuou? Não teve. Interessante. Não. Mas tem bastante. Tem o Brasil, ele participa muito de missões de paz. As Forças Armadas, de uma forma geral, participa muito. Está tendo até agora uma, né? De trazer muito. O pessoal que está em Israel. Né, para cá, participa que é de missões de paz em países, principalmente da África, né? Da África. Missão de paz da África. Teve no Haiti, a mais recente foi no Haiti, a missão de paz do Brasil, né? Então, assim, o Brasil participa de muitos eventos, né? Tem muitos também intercâmbios aqui no país também, na região amazônica, né? No sertão, nós temos batalhões de sertão do Exército, por exemplo, do Estado do Exército, que tem cursos, para quem gosta da área de Caatinga aí, acho que o melhor do mundo, curso de Caatinga, ou um curso de selva das nossas Forças Armadas. Então, assim, para quem gosta, é um aprendizado, entendeu? E não tem... Lá, tem até um ditado que... Lá o cara sente saudade de papai e mamãe. O negócio é pesado, hein? É, o negócio é pesado, entendeu? Mas, assim, você está aprendendo. Você tem que falar. Aí volta aquele negócio, tem que ver o lado bom.
Né? Aquele negócio do copo que eu falei para você. O copo mexeu, o meu vazio. Né? É igual você tá, eu falo muito isso, a gente, às vezes a gente esquece esse copo cheio, meu vazio, e eu sempre estou lembrando. Né? É, você está no carro, eu vou dar um exemplo do carro, que todo mundo tem carro, uhum. Aí seu carro, a bateria pifa, não é isso? Aí pifa quando você vai sair de casa, né? Aí você elogia, né? Aqueles elogios que você solta, né? Não é isso? Solta, né? Aqueles elogios. Mas se você parar para pensar, poderia ser pior. Você podia estar no, lá no jardim, naquele sol quente, 2 horas da tarde, o carro não pegar. É pior. Você estava em casa. Entendeu? Está em casa. É chato. É só 5 minutinhos. Ficou com raiva ali. Volta normal. Entendeu? É chato. E 5 minutos acontece tanta coisa, né? Às vezes é Deus livrando a pessoa, né? Exatamente. Tem um ditado que Deus escuta coisas que você não escuta. Né? Deus vê coisas que você não vê. Né? As pessoas se afastaram da religião, independente do que seja. Né? E tem muitos ensinamentos antigos que você pode aplicar no seu dia a dia. Entendeu? Muitos pensamentos, coisas lindas, independente de qual a religião seja. Né? A religião é uma coisa que você tem que andar junto com você. Né? Você tem que estar pegado a uma religião. Né? Agradecer a Deus todo dia. Bom dia, boa tarde. Oh, meu Deus, muito obrigado por mais um dia. Porque você não sabe, você pode sair dali e à noite você morrer. Aí você sai de casa brigado com seu pai, com sua mãe, e não sabe se volta. Principalmente no país, nós estamos, a violência aí ao seu lado. Entendeu? Então, é agradecer todo dia. Estarmos vivos. Né? E as coisas boas vão acontecendo aos poucos. Você vai dizer, oh, meu Deus, por que só comigo? Por que isso só comigo? Tudo a seu tempo. Né? Tudo a seu tempo. Então, as coisas acontecem ao seu tempo. Ao tempo de Deus. Entendeu? Então, você reclama às vezes por isso, por aquilo. Né? Seu tempo. Você não vê ninguém que venceu na vida que teve vida fácil. A não ser que você seja um herdeiro, um milionário, entendeu? Mas você não vai ver ninguém que venceu na vida que tenha tido vida fácil. E vida fácil sempre é dos outros. Vida boa é dos outros. Né? Ah, fulano tem a vida boa. Vá viver a vida dele. Vida boa sempre é dos outros. Né? A grama do vizinho sempre é mais verde do que a minha, não é isso? É. Então, o pessoal fala muito. Fala muito isso. Mas é um ditado, a gente esquece de olhar a nossa vida. Verdade. Né? É assim. É isso aí, viu, pessoal? É, a gente tem um quadro aqui que é o que significa para você. É o quadro nosso PodM. A gente faz uma pergunta, que é uma palavra, e o senhor tenta me responder com outra palavra. Se não conseguir, vai para uma frase, um texto e que der certo. Tá bom? Tá bom. E o que significa para você de hoje, recebendo aqui Cristiano Cabol, auditor da Receita Federal, o que significa a palavra mãe? Tudo. Eu devo tudo na minha vida a ela, de aprendizado. De tudo, aprendizado, de vida. Você imagina uma década de 80, a mãe separada, criar 3 filhos sozinha. Para quem é da minha idade, sabe o que eu estou falando, entendeu? Trabalhei em cerâmica, entendeu? E mostro meu filho hoje, onde eu trabalhei, ó. Aqui foi que eu trabalhei, entendeu? Então, é isso aí. Mãe é tudo para mim. Entendeu? O que significa a palavra Deus? Deus está comigo sempre. Nas horas boas e nas ruins. Muito bem. Disciplina? Disciplina. Questão de honra. Estudo? Estudo, estudo para mim é uma coisa assim, educação, vou falar assim, educação é primordial. País nenhum cresceu sem educação. País nenhum. Você não vai ver nenhum país que cresceu sem educação. Você educa hoje para colher frutos daqui a 20 anos. A longo prazo. Você educa hoje para colher frutos daqui a 20 anos. Né? Hoje você vê muita gente reclamando, por isso. Nós, de uma forma geral, não temos educação suficiente. Educação em casa, educação fora dela. Quem educa são os pais. O colégio ensina. Você quer educar a criança? Começa em casa. Depois o colégio só.
Então, assim, educação é tudo. Não, país nenhum cresceu sem educação. Bons índices. Vai vir resultado daqui a 20 anos. É relevante? Não é. Mas educação vai vir daqui a 20 anos. Você vê países que há 20 anos atrás estavam em situação precária, investiam em educação, hoje são países grandes, ricos. Enquanto a gente se preocupa em exportar um navio cheio de grãos, esse mesmo país exporta um chip do tamanho de uma caneta ou menor, que vale o preço de um navio cheio de grãos ou de outra coisa. Então, assim, ou minério. Então, são países que investem em educação. Agora, nós temos um problema. A educação, o pessoal quer ver o resultado amanhã. E a educação demora para ver o resultado. Você investe em educação hoje. Nós temos bons exemplos aqui no nosso Ceará, Alto Santo. Temos boas pessoas, que eu já conheço algumas aqui, que saem daqui e investem em educação. Né? E são boas pessoas, cresceram na vida. Entendeu? Fácil? Não é, porque demora ter retorno à educação. Esse é o nosso problema. Muito bem. E a palavra lei? Lei. O que significa para o senhor? Lei. Temos que obedecer. Você pode até não concordar, mas leis é para ser obedecida. Se você não concorda ou discorda, procure os meios legais para contestar a lei. Mas lei tem que ser obedecida. Já tá, a palavra já está nesse sentido. Lei é para obedecer. Muito bem. Eu estou satisfeito, viu, aqui com a nossa conversa, mas antes de a gente encerrar, quero mandar aqui um abraço para toda a turma da Doce Limoeiro, de Limoeiro do Norte, essa fábrica de doce que vem fazendo a história há vários anos. E Limoeiro também presente aqui em vários supermercados no município de Alto Santo. E também toda a turma da City Agro, lá de Limoeiro do Norte. Agradecer a todos vocês aí pelo apoio, né, nosso parceiro aqui também do nosso PodM City Agro. Você encontra muita novidade lá, você que tem tanque de camarão, você que é empreendedor, você que quer comprar várias coisas para a sua fazenda, lá você encontra muita novidade, só aí nas redes sociais dele, City Agro, Facebook, Instagram, lá você vai encontrar muita novidade, muitas promoções, viu? Então, isso aí, pessoal, a gente recebendo hoje aqui o auditor da Receita Federal, Cristiano Cabol, Alto Santense Nato, né, hoje participando aqui do nosso PodM. Desde já agradeço o senhor por ter aceitado o nosso convite para estar aqui conosco, aqui no nosso estúdio. Desejo muito sucesso, muita boa sorte aí, que Deus continue guiando o seu caminho e que continue fazendo, desempenhando o seu trabalho muito bem, que eu já tenho muitas referências aí. Já tinha ouvido falar muito do senhor já. E se eu não me engano, eu conheci uma vez que a gente teve lá na Diguinha, lá na mãe do senhor, lá com o pessoal, na gravação do clipe da Mariana, não foi? Tava lá, agora estou recordando, eu estava por lá também, e já tem uns 4, 3 anos, e todo mundo junto, e o senhor sempre com essa sua simplicidade. Então, que Deus abençoe sempre. Muito obrigado. Eu que tenho a agradecer a todos, né? E uma boa noite para todos aí. Então, pessoal, a gente fica por aqui. Até a próxima terça-feira, se Deus quiser.